Fui eu, sim. Nós somos deuses. A gente pode fazer o que a gente quiser. Liga esse garoto. É o que falei pra sua mãe antes de pegar ela de jeito. Fui eu. Eu não faria isso. Não fique pensando nessas coisas. Não aqui. Precisamos continuar. Cabeça, o que foi aquilo? Não são só velhos e doentes que vêm a Helheim, criminosos também. Hel não deve nos distinguir daqueles que devem ser torturados por essas visões. Como impedir isso? Fugindo de Hel, o quanto antes. Não vou deixar isso me incomodar. Você mesmo disse, Mimir. É só uma ilusão. Não era eu. Não. Mas é quem você se tornou. Olha, eu sei que meti a gente nisso, mas vou nos tirar. Seja quem eu for. Eu vou nos tirar. Você vai seguir ordens. Mas talvez eu não seja assim. É melhor que seja. Preciso me concentrar. Me deixe pensar. Os meus dedos. Encher os dois receptáculos.